Nas últimas semanas tem rolado uma surra de boatos sobre a volta das Spice Girls, viu, gente? Dizem que elas vão sair em turnê, que estão gravando em estúdio e até vão cantar no casamento do príncipe Harry. São vários os boatos. Agora, se elas vão voltar ou não, a gente não sabe mesmo. Mas enquanto não chegam novas notícias lá do terro, da terra da Rainha Elizabeth, o Video Show inventa a sua própria formação do quinteto. Senhoras e senhores, vamos à apresentação formal dessa... Será? Essa turma bem louca. Você acredita? Olha isso! Oi, Video Show, tudo bom? Eu sou a Marcela Rica, tô muito feliz com o convite de vocês. Nossa, gente, só vocês, Video Show, pra me aprontar uma dessas. Video Show, assim, eles me ligam, propõem alguma coisa, eu antes de saber já tô, gente, tô dentro. Eu comecei com 13 anos aqui na casa e é muito legal porque... Eu tive a oportunidade de fazer muitas coisas durante esse tempo, assim. E, de repente, surgiu ainda o convite do Popstar, que foi, tipo, uma delícia. Pra mim, foi um processo de superação incrível, muito divertido. Aos 16, eu comecei a atuar aqui na Malhação. Não sabe reconhecer um talento de verdade. Depois, a minha vida de atuação foi evoluindo até chegar na música, porque eu fiz um projeto que também era musical. Aí eu me envolvi, me apaixonei pela música, não parei mais. Vai ter que rebolar, vai ter que rebolar. Minha vida sempre foi muito ligada à arte, à dança, à música, sempre me inspirou muito. Meu avô era um compositor da Bossa Nova, chamado Billy Blanco, e aprendi muito com ele desde a infância, com meus pais, meus irmãos, a gente sempre cantou juntos. Já fiz aqui na casa, eu fiz Malhação, já fiz Geração Brasil, Mr. Brown. Comecei minha carreira cantando. Com 13 anos de idade, fiz 7 musicais profissionais já. E agora rolou esse convite maravilhoso pra fazer esse remake de Spice Girls. Video Show, só vocês, né, Video Show? Não sei se vocês conhecem... Eita! Eu tenho um camarim Spice Girls! Ai, desculpa. Gente, eu era uma grande fã das Spice Girls. Mas muito. Eu dançava, eu cantava todas as músicas, eu sabia tudo, eu tinha boneca de todas. Eu pirava com Spice Girls, nunca pude ir em nenhum show. E eu conheci a Melanie C. Fui ao camarim dela, conversei com ela, falei, sou muito sua fã. Fiquei mais fã ainda, porque ela é um doce de pessoa. Fazia dancinha, fazia a roupinha, eu e minhas amigas. Então elas vão morrer de inveja, elas vão amar que eu tô aqui. Isso aqui, Brasil, tem tudo a ver comigo. Eu espero que esse nosso cover da Spice, que esse nosso show das Spice Girls sejam de... A gente vai cantar? De verdade? Tudo bem? A gente vai ensaiar. Calma aí. Que engraçado isso. O que vai acontecer, produção? Mas é dublando as Spice? Sei. É botando a voz mesmo. Eu falei, não acredito! Eu acho que vai ser muito divertido. Vocês não vão acreditar no que a gente vai aprontar. E espero que vocês se divirtam tanto quanto a gente que tá se divertindo aqui. Caraca, molecão! Eu quero ver essa! Tá muito legal! Legal! Tá muito legal! Vitória! Foi demais, foi demais! Spice Girls! Essas meninas chegaram até a ser cogitadas agora recentemente, no Fato Real, pra fazer um show exclusivamente pra China e pro Japão, ganhando cada uma 45 milhões de libras. Então eu tô no mercado, o preço tá justo. Vamos ver o que vai acontecer, porque é o máximo essa ideia do Video Show, né, gente? Pois a gente vai virar Spice Girls de verdade. E ao longo da semana o programa vai mostrar a nossa preparação pro grande dia da apresentação. Vai ser demais, gente. Eu tô ansiosíssimo. Tá sensacional.